Temos uma pergunta aqui de um internauta, de uma internauta que diz assim: boa noite, é Mari Duarte. Semana passada acordei de manhã, fiz OLV, né, trabalho com as energias, e acordei em paralisia com o espírito de um homem flutuando sobre mim, falando coisas desconexas. Pode ter sido o meu marido que dormia ao meu lado? Ou seja, será que o marido dela há essa possibilidade, de companheiro ou companheira se projetar? Mesmo inconscientemente, ficar próximo do outro, né, que está projetado com lucidez. Olha, eu tenho uma experiência muito interessante sobre isso, né? Porque toda noite a gente sai do corpo, quer queira, quer não, não tem como não sair. Só que a gente sai de maneira inconsciente, né? Normalmente tem uma regra básica que é a projeção. Quando o teu corpo não pode ir, o psicossoma vai. Então eu tive uma experiência interessante, que a minha ex-mulher passou 15 dias em Miami. E o que acontece? À noite eu saía do corpo e ela estava deitada do meu lado. O psicossoma dela, ela estava projetada deitada do meu lado, né? Então, o que acontece? Provavelmente, quando você vai dormir num hotel ou num lugar onde você tem uma cama muito estranha, você acaba indo dormir no lugar onde você mora. E o que acontece muitas vezes, quando você está pouco tempo numa casa, que ainda não tem, a tua energia ainda não está calcada naquele local, ainda não está fixada. Você vai para a casa que você morava, que a tua energia está toda lá, né? Eu experienciei várias vezes, eu até hoje, muitas vezes, eu me vejo em casas que eu já morei. Agora, casas que eu já morei, que eu tive uma vida lá tranquila, feliz, né? Que foi uma coisa muito positiva. Então, isso acontece sim, pode ser realmente com o marido dela, né? Gostou deste vídeo? Ele é apenas um recorte. Assista o vídeo completo aqui na descrição. Deixe seu comentário, seu like, inscreva-se no nosso canal. Também aperte o sininho para ficar sempre ligado nos nossos conteúdos. Aqui no nosso canal, nós falamos sobre a consciência. Eu, você, o ego, o self, os vários corpos além do corpo físico, a projeção da consciência, experiência de quase-morte, a evolução e muitos outros assuntos. Navegue pelo nosso canal e aproveite!